Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o França, rapaziada. É o seguinte, estamos de volta aqui com mais um vídeo pra vocês aqui. NXB? É, NotStorm 4? É também. Só que é o seguinte, faz tempo que eu não faço esse tempo pra vocês aqui, de justamente fazer especulação, né? Se caso algum dia chegar algum personagem que tem NotStorm 4, no caso algum dia chegar pra NXB, a gente especular, no caso skill, o golpe básico e tudo mais ali, entendeu? No caso, o que o personagem vai causar, debuff. E nesse caso, eu tô aqui mostrar pra vocês então o que eu posso estar teorizando aqui. Com esse Naruto aqui, galera, na moralzinha, tá? No caso, a galera aí sempre pergunta, né? Será que algum dia vai vir Naruto The Last, Sasuke The Last pro game aí? Então, no caso, eu resolvi trazer pra vocês esse vídeo diferenciado aí. Lembrando que é mais especulação, viu, galera? Não é nada confirmado, não. É só pra gente teorizar mesmo o que que vai vir dos personagens, o que que pode vir. Quase que essa versão do Naruto aqui é da hora pra caramba. Então, eu acho que vale a pena um vídeo pra vocês aí, mostrando como é que ele poderia funcionar no NXB. Beleza? Mas deixa eu começar esse vídeo aqui com uma salva pros novos membros, tá? A galera que tá aparecendo aqui, a galera que renovou o membro, que renovou o sub também, novo sub canal hoje, tá aparecendo aqui a tela pra vocês aqui. E um abraço pra geral. Tamo junto. E um recadinho rápido também, galera, é o seguinte, mano. Qualquer coisa, se comprar na Amazon também, a galera que comprar qualquer coisa lá, né? E quiser tá utilizando o link na descrição, vai estar tá ajudando mais canal também, tá? Digamos que qualquer coisa se comprar, seja um console, um game, um mangá, vai estar tá ajudando mais canal também, comprando pelo link, beleza? Então tamo junto, valeu pela força, agora partiu, né? Mostrar pra vocês aqui como que vai funcionar esse esquema então. Eu sempre pego o personagem aqui então, no caso do Naruto Storm 4, que não tenha ainda no NXB, e eu vejo as skills dele aqui e teorizo com vocês o que ele pode estar ganhando se caso algum dia ele chegar no NXB aí, pra gente poder utilizar o personagem, se caso conseguir pegar as cartas dele também. Então vamos lá, começar sem muitas delongas. Como é que funciona então? Movimentação do personagem, né? Bem padrãozeira. Da hora pra caramba, né? E é o seguinte, rapaziada. Vamos ver então o ataque básico dele, tá? Beleza. Cara, eu acho que ele faria mais ou menos essa parte aqui, tá? O ataque básico dele do NXB seria mais ou menos até aqui. Beleza? Na minha opinião. Agora eu vou terminar o combo com vocês aí pra gente começar a teorizar então como que funcionaria as skills dele. Começando aqui pro primeiro combo. Padrãozeira. Esse aqui seria bem interessante agora pra vocês, né? Como um primeiro jutsu, quem sabe, né? Pode ver que ele fica só com aquele chakra ali, por causa da Kurama na mão dele. E é justamente aquela mão que reconstruíram, né? No caso, o Sasuke reconstruiu a mão dele ali. E é essa mãozinha que ele usa ali pra dar esse golpe violento aqui. Olha que bacana. Agora vamos ver o combo pra baixo aqui então. Como é que funciona? Aí, eu uso o Rasenguinho aqui. Rasenguinho vai nessa também, né? Rasengan. Seria legal também, cara. Isso aqui serviria de um jutsu pra ele também, né? Ele dá um pulo assim e já cai matando no Rasengan, né? Seria um jutsu bem interessante também pra estar dessa armadilha, né? É verdade. Agora o combo dele pra cima. É, no caso aqui, acho que pro MXB, digamos que pra mecânica de hoje em dia, acho que não daria pra fazer muita coisa não, tá? É da hora pra caramba, tá ligado? Essa giradinha que ele dá aqui. Aí depois ele manda o cara pra cima, ó. Eu acho que, pode ser que tenha um controle e tudo mais ali no MXB, mas acho que hoje em dia, cara, as skills elas estão muito mais destrutivas, então nessa parte talvez ele não seja nesse esquema aí. O primeiro combo até que sim, ele dando esse burrão aqui, quem sabe pega numa área violenta lá no XP, ou pega de longe, então pode ser que seria bem legal pra ele, cara, seria bem interessante. E o Rasengan também, fazendo aquele pulo da um Rasengan, ó, pega uma área boa também, então acho que seria plausível se chegasse lá no NXB. Vamos ver o tilt dele aqui. Beleza, você tem duas opções, né? Ou você continua batendo, que aí ele, digamos que ele, tipo, usa o boost que ele faz, né? Aí o outro some. Da hora pra caramba esse skin aqui também. Ou senão ele pode fazer só esse daqui. E ele volta no primeiro aqui, entendeu? Da hora também, cara. Será que seria interessante lá, mano? Sei lá, atravessar armadilha e tudo mais. Isso, armadilha também. Quem sabe, né? Acho que não tem muita área, né? Então acho que não serviria tanto nessa parte. Beleza. Agora em questão de debuff, né, rapaziada? Ele pode causar lentidão, pode causar confusão também, né? Por causa dos golpes dele ser muito forte. Então acho que mais seria esses debuffs pra ele mesmo. Agora temos outro golpe também que eu achei interessante pra caramba, que inclusive o Naruto Hokage já tem. Acho que no primeiro requisito que ele teve dentro do game lá, né? No caso do MXB, que é os Bush. Você pode estar soltando um Bush aqui, ó. É a mesma coisinha, né? No caso que o Narutão solta lá, porém solta uma pancada. E se caso segurar aqui também, o Narutão solta uma pancada de Narutão, tá vendo? É a mesma coisinha. Esse aqui de armadilha, tem um controle bot aqui pra uma carta antiga lá no MXB, cara. Olha aqui, velho. Isso aqui é da hora. Esse aqui é o justo dele aqui dentro do game. Vamos ver o agarrão dele aqui, que o agarrão dá pra gente ter uma ideia também se pode chegar a algo.
Também, mesma coisa, né? Transformar na Kurama ali e tal. Seria bem interessante também. Dar uma mãozada no chão. Se bem que tem um. O próprio Naruto Kurama tem esse esquema, né? No caso das mãozadas no chão com a Kurama. Da hora, hein, velho? Seria fera também, cara. Na moral, seria bem legal mesmo. Com certeza. E agora a Ultimate, rapaziada. Se liga, hein? Naruto? Rosenin? Da hora. Eu não aguento, pode ter que falar junto, velho. Olha lá. Cara, esse aí, velho. Cara, seria digno de Ultimate também. Só que o Naruto Light já tem um Ultimate desse esquema aqui. Ele faz uma pancada de clone. O próprio Naruto Hokage também já tem, né? Uma Ultimate que faz, acho que com 2K, né? Barragem de 2K. E o Naruto Light faz com 5K. Ou até trava, mano. No BlizzTex. Ou errei o Ultimate aqui, mas peraí. Até trava no BlizzTex, cara. De tanta informação na tela. Seria legal pra caramba ele, tipo, pegando assim, dando um chute no cara, quando ele já aparece aquele monte de Narutão, vai levantando, tipo, dando dano e tal ali, seria legal também. Seria legal. Uhul! Beleza. Seria legal também o Naruto desse modo aqui, hein, rapaziada. Tá vendo? Esse jeitão aqui, seria legal também, velho. É o seguinte, ataque base dele muda, né? Tanto que fica rápido, ó. Mas tá bugando, velho. Não tá pegando certinho. Vou botar meio de longe pra ver. Aí, agora pegou. Meu Deus do céu. Da hora, hein? Isso aqui é fera demais também. Se eu não me engano, ele tem como pra baixo? Deixa eu ver. Ah, pior que tem. É, já tem um golpe desse jeito aqui, né? Naruto Hokage já tem um golpe desse jeito. Então já não seria. Esse Rasengan que ele faz pra cima, eu acho que não. Eu acho que não tem nenhum personagem lá no XB que faz esse golpe. Então seria legal, negócio interessante. No caso, tá na forma base dele, né? No caso do Naruto Delete normal. Aí quando vê se usa a skill, aí ele fica nesse modo aqui e usa, por exemplo, o Rasengan, né? Que arremessaria o cara pra cima, por exemplo, nessa parte aqui, ó. Legal, velho. Legal. Bonito demais, né? E o chute dele aqui? É, esse daqui ele já tem, né? Esse daqui é um jutsu do próprio Naruto Hokage, que tem lá. Vocês vão ver que eles aproveitaram bastante jutsu desse próprio Naruto Celeste aqui pra colocar no Hokage, né? Quando o Hokage chegou dando game lá. Ó, agarrando ele no despertar, como é que fica? É, ele vai ter que ir longe, cara. É interessante. Dá um murrão no chão, né? Que fera, velho. Olha lá. Muito louco, velho. E o jutsu dele também. Tinha esquecido, velho, do jutsu, velho. Seria da hora também, né, cara? O mais da hora é que ele fica no cenário ainda, velho. Entendeu? Olha lá, ele fica no cenário. Aparece a Kurama atrás dele e joga. Abjudando. Seria outro golpe também que seria plausível pro personagem, rapaziada. Na moral, mano. Ah, e o golpe base dele, né? Se no caso ele viesse nessa forma aqui, né? Eu sei que é bem complicado. Mas quem sabe ele tá no, digamos que no modo normal dele. Aí ele começa a dar ataque básico e já fica nesse modo também. Vai saber, né? Mas é o seguinte, vamos ver como é que fica então. Eu acho que seria mais ou menos até aqui. Cara, eu acho que o Naruto Kurama level 1 já é desse jeito aqui, se eu não me engano. Tá vendo? Mais ou menos até aqui. Eu acho que é isso mesmo. Não tem muito controle, né? Eu acho que não derrubaria o inimigo nessa parte. Né? Mesmo assim, né, galera? Personagem interessante demais, cara. Então, galera, basicamente, essa é a teoria de hoje pra vocês aí. Tá mostrando alguns golpes aqui do Narutão. Qualquer coisa, deixa pra nos comentários também. Qual que vocês acham que seria a primeira skill, segunda skill, terceira skill. Também a ultimate do personagem. Eu acho que a ultimate seria uma barragem. Falar pra vocês aí. Ou se não, quem sabe um negócio mais apelão, usando a Kurama aí, sei lá, uma mãozada no chão. A própria Bijudama também, né? O personagem tá ali, aí a Bijudama vai lá e regaça o cara aí. Deixa um dano estabelecido ali, quem sabe também vai saber, né? Como é que vai funcionar? Em questão de debuff, eu acho que ele teria mais esquema de lentidão, confusão, porque selamento, quem sabe, né, cara? Se bem que tem o Narutão, né? O Naruto Vale do Fim, que ele usa a Kurama, né? No caso, pra dar aquele pulo lá, e ele dá selamento. Então é bem possível, se caso ele usar a Kurama também, ele dá um selamento, né? Bijudama e tudo mais. Isso é bem legal, né? Cara, mas dá pra fazer muita coisa com o Naruto DLS aí. Então, basicamente, isso hoje pra vocês aí. Tá mostrando, no caso, mais ou menos, que eu acho que seria pro Narutão. Tem muitas coisas que pode estar tá vindo pra ele aí, Rasengan. No caso, eles podem estar reaproveitando também os boosts, né? Pra estar fazendo uma Rasengan apelão também. O próprio Naruto usando a Kurama e tal ali, entendeu? No caso, soltando a Bijudama. Não é certeza que ele vai vir. Pra vocês é um vídeo só de especulação mesmo. Não tô teorizando. Eu não tô afirmando nada que vai vir aniversário e tudo mais. Ou vai vir antes, porque é personagem de filme também. Mas se viesse, seria bem interessante. E outra coisa, galera. Na moralzinha, se vocês gostaram desse tipo de vídeo aqui, dessa ideia, né? De ficar teorizando os golpes que pode vir pro personagem, com um possível personagem que pode vir no XB. Se caso vocês quiserem o Sasuke também, deixa nos comentários aí que a gente vai estar trazendo pra vocês também. No caso, com o Sasuke, pra gente ver as skills dele e tudo mais aí, que pode ser que venha, porque é um personagem bem interessante também. Mas dessa vez eu comecei pelo Narutão, pra ver como é que você vai receber esse vídeo aí. Beleza? Então tamo junto, falou e é nóis, rapaziada. Valeu!